improviso com Zé da Luz, meu irmão. Vamos inundar com versos as ruas do Riachão. Hoje aqui no Riachão estarei perto de ti. Obrigado à natureza, ao povo e Deus de Davi. E a melhor festa do ano viemos fazer aqui. Eu com você por aqui estou bastante contente. Com a permissão de Deus, de Tereza e Manequinha, desse velho Riachão e dessa família todinha. Pro povo de Manequinha vamos cantar com brandura. Pode adoçar os seus versos que no meu ponho doçura. E hoje o pago Manequinha tem o melhor da cultura. A minha desenvoltura mostrarei nesse apogeu. Pra Manequinha e demais, cada um que apareceu, pra cantar e pra versar, tem Fabiane e eu. Inspiração, sou vate do Piauí, você é do Maranhão, fazendo show de viola hoje à noite em Riachão. Com muita satisfação nós viemos pra cantar. Se o povo quer improviso, temos que improvisar. Que a gente na noite o que eu fico a mandar. Nós viemos pra cantar e eu sei que o dever nos certa. A cantoria da gente esse povo não detesta. E quem valoriza o repente escute que a hora é esta. Venha beça, Manequinha permitiu e a gente se interessa. Depois que o dono consente, a cantoria começa. A fogueira do repente já...
já começou a esquentar, e da agora por diante vai ter lenha pra queimar. Da cultura popular, cantoria é nosso ofício, pra proporcionar repente, esse é momento, é propício, e da noite de cantoria está somente o início. Estamos dando início e a gente não se extravasa. A permissão é de Deus e o tempo não nos atrasa. Com a permissão de vocês, de Deus e o dono da casa. Aqui ninguém não arrasa os versos da poesia. O povo inspira nós dois, é quem nos traz alegria para cantar inspirados. Tem Dula que me dizia que ele vai de vez em quando aonde tem cantoria, hoje mesmo tá escutando, que veio a fim de ouvir uma mulher improvisando. Alegria, a viola está no peito, na garganta, a melodia, e para fazer a festa deu certo.